Tá me ouvindo aí? Olá, boa tarde a todos, boa tarde a todas. Sejam muito bem-vindos a mais um encontro virtual do Café Consciência Biouva. Nosso projeto já vem sendo desenvolvido ao longo de vários anos no contexto do curso de Ciências Biológicas da UVA. E hoje nós estamos aqui para mais uma live, né? Nossa terceira live. Essa live nós temos o prazer de realizar no dia do meio ambiente. Tô olhando aqui no nosso chat, já tem bastante gente aqui conosco. Espero que todos sejam muito bem-vindos a esse nosso encontro. Hoje nós temos aí o prazer de realizar esse encontro também de uma forma virtual, recebendo um dos professores do nosso curso de Ciências Biológicas lá na UVA. Vou dar uma olhada aqui para ver se está todo mundo me acompanhando. Vou ver se a casa está cheia no momento. Show de bola, o pessoal está aqui me acompanhando, que beleza. Vamos lá então. Esse encontro ele é especial, né? Porque nós estamos comemorando o Dia do Meio Ambiente, e nessa temática é muito importante trazer profissionais que tenham conhecimento sobre o assunto para poder discutir um pouco mais conosco e trazer os seus conhecimentos, os seus conceitos sobre determinados assuntos que estão relacionados ao meio ambiente. E nesse inteirinho, nós temos o prazer de receber hoje o professor André Micaldas. Eu vou convidar vocês agora para a nossa sala virtual, para a nossa sala de conferência. E eu acho que o André já está lá nos esperando para conversar um pouco sobre o maravilhoso mundo das bromélias.
Vamos lá, me acompanhe por gentileza. Eu acho que o professor André já está nos esperando. E aí, André, tudo bom com você, meu querido? Como é que você está? Está me Tudo ouvindo? ótimo, tudo excelente. Muito grato aí pelo convite, poder contribuir com esse projeto maravilhoso. Show de bola, André. É um prazer te receber hoje no Dia do Meio Ambiente, um dia importante e que, pelo menos em escala nacional, a gente não tem muito que comemorar, né? Gostaríamos de estar comemorando os benefícios do meio ambiente, todas as situações boas que nós temos em relação ao meio ambiente bem cuidado, meio ambiente sustentável. Todavia, no Brasil, pelo menos no momento, nós não estamos podendo comemorar muito. Mas, de qualquer forma, é o dia, então está registrado e é um prazer te receber aqui nesse dia. Seja muito bem-vindo, a casa é sua, André. Faz aí primeiro fala um pouquinho da sua formação e aí depois fica à vontade na sua palestra, tá bom? Tá bom. Bom, minha formação ela começou há muito tempo, né? Quando eu era pequeno ainda, o interesse pelas plantas veio do meu pai, né? Plantando mudas de plantas na calçada da Conselheiro Zenha. Depois, como adolescente, indo aí nos parques com ele. Meu avô materno também me incentivava a cuidar de planta. Entrei para a Faculdade de Biologia em 1990, né? Então, cursei Biologia no UFRJ. Depois fiz uma pós-graduação lato sensu em botânica, outra em ciências ambientais, outra em ecoturismo. Fiz o um mestrado em ecologia social na UFRJ e terminei o doutorado agora, esse ano, lá na Fiocruz, trabalhando com. Minha tese foi relacionada ao ensino de botânica, né? E aí, essa é a minha formação. E eu, durante muito tempo, fiz parte da Sociedade Brasileira de Bromélias. Né, peguei inclusive um período em que bromélia era glamour, era planta bonita, que as pessoas tinham interesse, até que teve a primeira epidemia de dengue. Eu estava diretor de educação ambiental da Sociedade Bromélias. Lembro bem, lembro bem. Foi a primeira epidemia de dengue no Rio, e aí tive um bocado de trabalho aí para tentar convencer as pessoas a não entrar nas florestas para destruir as bromélias, porque elas foram feitas de bode expiatório. Então, daí eu vou contar mais um pouquinho para frente, aí quando eu começar a palestra eu falo um pouco mais dessa situação aí. Ok, obrigado, André. Foi maravilhosa esse seu relato, esse seu testemunho. A gente sabe que a biologia para muitos começa bem cedinho, né? Lá no berço, né? Bem de família ou então desde pequeno a pessoa já se vê ali naquele universo biológico e aí acaba se encaminhando para ele durante o período da acadêmico. André, a casa é sua, você está em casa literalmente. Fica à vontade aí, pode começar. Eu vou ficar aqui só pegando as perguntas. Tá, eu vou maximizar então ali a tela e compartilhar, não é Show isso? de bola, é isso aí. É só Vamos ver se compartilhar eu consigo e eu te aqui. falo se a gente já tá vendo. Deixa eu ver aqui. Tá, assim que aparecer aí a tua tela de compartilhamento, eu te aviso e aí você manda fogo. Tá abrindo aqui pra gente, André. Beleza. Tá, já estamos vendo a sua primeira tela. Se você quiser continuar, fica à vontade. Beleza, então vamos lá. Então é palestra O Maravilhoso Mundo das Bromélias. Eu conheci essa família ainda durante o período de faculdade, lá por volta de 1990, quando um veterano pendurou umas bromélias, não sabia nem o que era bromélia nessa época. Ele pendurou umas plantas lá no paredão, lá do Instituto de Biologia. Aí eu falei: ah, isso aí vai morrer, não tem solo, não tem nada, não vai sobreviver, não. Aí assim, eu olhei meio desacreditado, né? Aí eu falei com ele: falou, não, cara, isso aí é bromélia, vive sim, isso aí é gênero Tillandsia, foi a primeira que eu vi. E ela consegue tirar água do ar atmosférico, e chuva para ela é luxo, ela vai viver. Aí eu falei: vamos ver. Aí foi passando o tempo, a planta foi se desenvolvendo para minha surpresa. Né? Então, esse veterano era o Luiz Carlos Serrano, né, que hoje está numa outra universidade. E aí, então, eu comecei a ter interesse pelas plantas, né, e descobri uma família maravilhosa, que eu vou tentar apresentar um pouquinho para vocês aqui. Tá? Então, logo aqui na capa tem uma foto de uma Equimea fasciata, né, que ela originalmente é da Mata Atlântica, mas foram
desenvolvido aí, foram selecionados cultivares até chegar nessa que está na foto aí, que a gente às vezes vê a venda aí no mercado e tal. Bom, então minha relação com as bromélias, né, começou na faculdade, lá por volta de 1991. Depois eu fui da Sociedade Brasileira de Bromélias, e aí calhou de quando eu estava na sociedade, quando eu entrei ela ainda era planta interessante, planta atrativa, muita gente queria fazer paisagismo com ela e tal, dá para ver aí na foto aí, né, um arranjo só de bromélias, todos aí do gênero Neuragelia, né? E aí estourou a dengue no Rio de Janeiro, né? Tivemos um problema político, porque na época o ministro da Saúde, que era o José Serra, mandou os mata-mosquitos embora e falou que isso era função do Estado. O governador Garotinho, na época, disse que isso era função da federação e ficou nessa briga. E a mosquita faz o trabalho dela bem feito. Então, a gente, naquele período, a gente teve mais ou menos umas 200 mil pessoas com dengue e uns 500 mortos. Então, a bromélia saiu da situação de planta do paisagismo, interesse e bela e tal, para a responsável pela epidemia de dengue. Então, o que foi de gente matando planta bromélia nos condomínios, não tem, assim, não está no gibi. E nos condomínios não pode fazer muita coisa, mas tinha gente querendo entrar na floresta para matar as bromélias da floresta. Então, eu tive que ir num monte de lugar para explicar que a bromélia da floresta não era risco para dengue, né, porque tinha que entrar uma pessoa com dengue na floresta, ser picado por um mosquito florestal, e depois outra pessoa sem dengue entrar, ser picado pelo mesmo mosquito, quer dizer, que não tinha risco para a gente nesse sentido. Então, foi um período, assim, difícil. E aí eu continuo, né, fã das bromélias até hoje, e ano passado estive lá no sítio Burle Marx para participar de uma mesa redonda sobre bromélias, né? Tive eu, o Menescal e o Gustavo Martinelli falando sobre bromélias, cada um numa área diferente. Então, vamos primeiro posicionar a família, né? Que uma coisa não existe isoladamente, existe em função do seu contexto. Então, ela, dentro da árvore filogenética da vida, ela está no grupo das eucárias, né? Um eucarionte, né? Tem aí o seu núcleo individualizado, presença de cloroplastos, presença de mitocôndrias, então ela está no grupo dos eucária. Dentro de outra árvore da vida, ela está junto aqui das plantas, né, como embriófita. Então, ela teve aí um ancestral carófita, né, e clorófita. Então, primeiro clorófita, depois carófita, e está no grupo das embriófitas. São aquelas plantas que mantêm o embrião dentro do corpo da planta-mãe. E, como embriófita, ela tem os seus parentes próximos, né? Então, ela apresenta, né, como característica diferencial, ela tem o esporófito dominante, né, a presença de xilema e floema verdadeiro e lignina, e presença de vasos condutores, né, que a gente já falou, presença de sementes e frutos. Então, ela está dentro do grupo que antigamente se chamava de angiospermas. Né? E aí, durante um tempo, parou de se chamar e depois voltou a se chamar de angiosperma novamente. Dentro do grupo das filogenéticas angiospermas 3, que está na terceira versão, ela está posicionada dentro das monocotiledôneas. Então, a semente dela só tem um cotilédone, e ela está nesse grupo aqui, ó, das ingiberales, né, próximo aqui da família do gengibre, né, da família da cana do brejo, tá nesse grupo aqui, tá? Então, ela, dentro de todas dessas ordens aí de plantas com flor e fruto, ela se encontra nessa posição aqui. Tá. E o surgimento dela, né, o fóssil mais antigo que se tem notícia, surgiu aí próximo de 23 milhões de anos atrás, lá na Costa Rica, tá? É onde tem o fóssil mais antigo dela. Lembrando que as angiospermas surgiram no Jurássico Superior, 136 milhões de anos atrás. Teve a separação de Laurasia e Gondwana, né, em América do Sul e África, tá? E aí teve esse fóssil aí das bromélias lá na Costa Rica. De maneira que, quando os continentes já estavam separados, surgiu, então, aqui na América Central, a família Bromeliaceae. E da América Central, provavelmente,
Ela chegou até os Andes e desceu os Andes e subiu as árvores e atravessou o Oceano Atlântico. Tá? Então a gente hoje tem a família Bromeliácea, ocorre desde o sul da América do Sul até o sul da América do Norte, tá? Até o sul dos Estados Unidos, com apenas uma única espécie na África, Pitcairna feliciana, cuja foto vocês estão vendo aí, esse cacto dela, né, presente aí na imagem também. Vocês estão conseguindo ver aí? Sim, André, estamos vendo bem, tá Então tá tranquilo. aí a família. Beleza, então. Então, e como é que essa aí é a pergunta que surge, né? Como é que essa bromélia foi parar lá? Como é que essa ela não parece muito uma bromélia aqui? Tá parecendo mais um capim, mas é que foi um dos grupos, né? Uma das subfamílias, um dos grupos evolutivos dentro da família Bromeliácea. Como é que ela foi parar lá na África, né? E hoje se você tem confiança, né, de que ela foi lá daquele sistema de balsa. Ou seja, os continentes já estavam separados, já tinha o Oceano Atlântico. Quando então uma moita dela deve ter caído dentro d'água e foi parar lá no continente africano, onde ela se estabeleceu. Tá? Então ela é hoje basicamente americana, mas tem uma espécie só na África, que chegou lá depois dos continentes estarem separados nesse formato de balsa. E aí então a família Bromeliácea, quando é que a família é descrita, né, e é criada? Ela, na segunda viagem do Cristóvão Colombo às Américas, ele descobre uma planta, que ele bota o nome em homenagem a um padre, amigo dele chamado Bromel. Então daí veio a família Bromeliácea. E depois, né, foi estabelecida essa família primeiro como Bromeliae, depois Saint Hilaire acrescentou a terminação ácea, que é como a gente conhece ela hoje, é a família Bromeliácea. É uma característica que todas elas compartilham, está aqui no alto da tela à direita, né, que é uma escama apertada, que é uma adaptação para ela quando está em ambiente seco, essa escama colapsa e não deixa perder água, né, pela planta. E quando está em um momento de chuva, de bastante água, essa escama se abre e permite a entrada de água. Tá? Então hoje a gente tem cerca de 3.400 espécies no mundo, dessas 1.400, 1.300 no Brasil. E dessas 1.300 no Brasil, 90% são endêmicas, ou seja, não existe mais em outro país, só aqui. Antigamente ela tinha três, quando eu aprendi sobre a família, ela tinha três subfamílias. Uma chamada Pitcairnoidea, outra chamada Tillandsoidea, outra chamada Bromelioidea. Mas aí, claramente, a Pitcairnoidea e Tillandsoidea estavam muito bem estabelecidas, né? Ou seja, as famílias eram claramente bem formadas, né, sem nenhuma dúvida. Agora, a bromelioide era o que a gente chama de saco de gato. Você não sabe, você joga dentro dela. Você descobre uma planta nova que você não sabe o que que é, você joga dentro de bromelioide. Aí, com o surgimento da sistemática filogenética, capacidade de analisar, né, o genoma das plantas, além dessas três famílias, foram criadas mais, dessas três subfamílias, né, que eu citei, foram criadas mais cinco. Tá? E essa divisão da família bromeliácea nessas oito subfamílias está baseada em caracteres foliares, florais, dos frutos e sementes, e aí se organizou então a família nesse formato aí. Logo aqui na foto, a gente pode ver três dessas subfamílias que eu falei. Pitcairnoidea é aquela que também tem uma representante lá na África, que é essa do meio aqui, com a floração, com a inflorescência, né, vermelha, tá, que parece um capim. Tem dela lá na Floresta da Tijuca, tem dela ali nas paineiras. Quando está por floração, fica várias manchas vermelhas saindo, né, da rocha, né? Por isso o nome dela, Pitcairn, é flâmea, flâmea de fogo, porque parece que está saindo fogo da rocha. Tem essa outra na esquerda aqui, né, que é a Neuragelia. Essa aqui é uma Neuragelia concêntrica, que tem no Parque Nacional da Serra dos Órgãos. Tá? Então a inflorescência dela sai do copo central. Copo é esse lugar da bromélia que acumula água. Aí ela ter essa inflorescência no copo central é muito interessante, porque a água que fica acumulada no copo central não permite acesso das abelhas. Perdão, não permite acesso das formigas. Mas as abelhas, ou as borboletas, ou os beija-flores conseguem beber néctar na flor. E a flor está posicionada de tal forma que a água não invade a flor. Ela só serve ali de pavimento para nenhuma formiga ir lá cortar, nem empilhar o néctar, mas permite que esses outros organismos bebam. E o terceiro grupo, que é o grupo das Tillandsoideas, que tem essa penugem prateada na folha, que é o ápice da evolução aí de escama apertada, que ela retira água até do ar atmosférico.
Então, essas aí são as três principais famílias. Elas têm metabolismo C3, que é o tradicional para a família, mas também apresentam metabolismo CAM. Significa nos períodos de falta d'água, em vez de abrir o estômago de dia, ela abre à noite, fixa o gás carbônico na forma de um ácido, chamado ácido málico ou malato, dependendo do livro que vocês estiverem lendo, e de dia, com o estômago fechado, mas na presença de luz, ela faz fotossíntese, economizando água. Então, ela tem, até algumas delas têm esse metabolismo, né? Sobretudo essas, que são essas que vivem na copa das árvores ou em rocha, né? Que tem dificuldade de ter mais água, esse metabolismo pode estar presente. O metabolismo CAM delas é facultativo, ou seja, se tem bastante água, ela pode funcionar como C3, se tem pouca água, ela pode funcionar como metabolismo CAM. Aí vamos ver as outras subfamílias, né? Então, essa puioide é lá dos Andes, que acredita-se que o ancestral mais próximo das bromélias atuais, né? Sem ser aquele fóssil que eu falei lá, tinha essa cara que está aqui, e aí, com o passar do tempo, eles desceram os Andes e subiram as árvores. Então, viver como epífita foi um hábito adquirido, o hábito ancestral era ser terrestre. Tá? E tem essas outras duas subfamílias, Lindmanoidea e Broquinoidea, que são também, a gente encontra na América do Sul. Tá? E a última das subfamílias é a Navioidea, que está aqui na esquerda de vocês, né? Que é uma bromélia já bem diferente, tá? E parece com outros grupos de planta, para quem não conhece, pode passar despercebido. Tá. E aqui mostrando a relação filogenética delas. Então você tem como é que elas estão, né, relacionadas entre elas, né, com essas subfamílias que eu falei: bromelioídea, puioídea, pitcairnoídea, naevioídea, etioídea, tilantsoídea, lindmanoídea e broquinoídea. Então essa aí é hoje a configuração que eles acreditam para essas subfamílias. Tá. Bom, porte, habitat e arquitetura. As bromélias, originalmente elas eram terrestres. No caso das terrestres, a raiz tem papel funcional. A água entra pela raiz e vai até as folhas, né, em toda a estrutura da planta. Mas com o passar do tempo, ela desenvolveu folhas capazes de coletar e armazenar água da chuva nos copos, tá? Ou estruturas capazes de tirar água direto da atmosfera. Elas começam aqui da foto à esquerda, que é uma Alcantarea imperialis, tem lá no Parque Nacional da Serra dos Órgãos, é nativa de lá, ela pode chegar até uns 2 metros com a inflorescência. E pode armazenar aí uma dezena de litros d'água nos seus copos. Tá? Ela também pode ser encontrada, além de terrestre, pode ser encontrada como epífita. Ela não é parasita, né? Vive em cima de outras árvores sem tirar nada das outras, só usando como suporte para ter mais luz. Mas ao tá nessa posição, ela tem menos, não tem contato com o solo. Então, para poder viver ali, ela tem que ter algum tipo de estratégia para poder acumular água ou retirar água da atmosfera. Então, segundo as pessoas que estudam, as bromélias primeiro desenvolveram os copos para depois subir as árvores. Ou essa outra proposta, que foi dessas escamas capazes de absorver água, né, do tricomas, né, capazes de absorver água do ar atmosférico. E além de ser terrestre e epífita, a gente também tem rupícola, que vive na rocha, ou saxícola, que vive na fresta da rocha, onde às vezes junta um pouco mais de matéria orgânica, sais minerais. Então são esses aí os hábitos. E a arquitetura dela, né, permite acúmulo de água, e nessa água várias espécies de animais vão usar essa água para beber, para se reproduzir. E cada copo, de acordo com a posição, vai ter diferença nos micro-organismos. Então cada copo que junta água da bromélia funciona como se fosse um microecossistema, com organismos diferentes de acordo com a incidência de luz, com a capacidade de acumular água e por aí vai. Outras não acumulam água, né, e vivem direto aí no solo ou nas árvores. A filotaxia dela, né, a folha dela é uma folha completa, ou seja, ela tem, não tem pecíolo, né, mas ela tem limbo e bainha, né? E no caso da pitcairnoídea, ela tem limbo, pecíolo e bainha. Tá? Dessas que a gente está vendo aqui, não, só tem limbo e bainha, então forma uma folha chamada invaginante. E a filotaxia dela é rosulada, que é uma alterna espiralada que foi comprimida. Tá? E ela se reproduz tanto por flor e fruto, geralmente forma inflorescência, que depois vira infrutescência, ou por brotação lateral, como a gente consegue ver aqui nessa imagem. Ou seja, saem brotos laterais de rizoma, em que aí você tem a forma, a maneira de colonizar o ambiente. Às vezes você chega numa praia, você tem uma moita enorme de bromélia, tudo um indivíduo só que vai produzindo brotação lateral. Tá? Essa floração pode ficar, essa inflorescência pode ficar no copo central,
ou pode ser elevada, né, e produzir esse efeito que vocês estão vendo aí nessa bromélia da direita. Né? Essa bromélia da direita também tem outra característica interessante. Ela sofreu um processo de variegação, ou seja, a folha tem essas listras amarelas, que é causada por vírus, que se insere no código genético da planta, muda o genótipo e muda o fenótipo. Então ela fica com essas folhas amarelas. Na natureza isso é muito bom, porque diminui a quantidade de fotossíntese. Mas para o paisagismo, para a ornamentação, é uma das características que é procurada. E também pode ser induzido por substância química. As flores são hermafroditas, então tem parte masculina e feminina, flores andrógenas. Simetria radial, 3 sépalas, 3 pétalas, sendo que as pétalas e as sépalas são diferentes entre si, o que é uma novidade aí nas monocotiledôneas, onde pétalas e sépalas são geralmente semelhantes. Com 6 estames. A posição do ovário também é bem interessante, porque você tem tanto ovário súpero como ínfero na mesma família. Com 3 carpelos, muitos óvulos, e geralmente formando inflorescência, que depois se transforma numa infrutescência, depois polinizada. Tá, então aí está mostrando em detalhe, né? Seja as flores, trímeras, né, reunidas aí em inflorescência, com brácteas bem vistosas, que normalmente tem essa característica, né, de ter brácteas vistosas, que confere esse aspecto ornamental para a planta. Algumas delas, como essas aqui que estão na esquerda, são polinizadas por morcego. Então elas têm polinização por morcego, beija-flor, borboleta, abelha, tem uma polinização bastante vasta. Então essas que têm polinização por morcego, elas são bem abertas, e a abertura da flor se dá à noite. E o morcego traça uma rota de captura. Então ele vai visitando cada uma das flores e depois volta para a primeira. E vai visitando cada uma na sequência, porque a planta não produz muito néctar de uma vez só. Ela produz néctar aos pouquinhos, um pouquinho a cada tempo. É o que obriga o morcego a ficar fazendo essa rota de captura, espalhando pólen de uma na outra. Tá? E beija-flor acontece a mesma coisa durante o dia, das que se abrem durante o dia. Tá? E aqui a variegação, em vez de ser... no meio da folha, está nas margens da folha. Aqui no alto tem um gênero brasileiro, que é endêmico do Brasil, não tem mais nenhum lugar do mundo, chamado Cryptanthus. É uma bromélia tipicamente terrestre, né, com raiz funcional, e que absorve água pela folha, mas não acumula água na folha. Né? Não tem esse papel de acumular água na folha, então ela é terrestre e tem esse papel. Bom, a bromélia mais conhecida de todo mundo é o abacaxi. O abacaxi é uma infrutescência de uma bromélia que foi inflorescência um dia. Ou seja, cada quadradinho daqui do abacaxi já foi um ovário de uma flor que virou um fruto. E as variedades foram sendo selecionadas para não ter semente, mas os selvagens têm semente. A Embrapa já desenvolveu abacaxis com 5 quilos. Né? Muitas vezes essas que têm fruto, né, do tipo baga, a dispersão ocorre por animais que comem o fruto e defecam, né, por aí. Tá? Ou então pelo vento, que é o gênero, a família Tilantioidea, o gênero Tilantia, ela produz essa semente que, aqui na foto, no slide à direita embaixo, é como se fosse uma pluma, ela é levada pelo vento. E aí onde cair, tiver condição própria, aí nasce outra. Ela produz uma nuvem, né? Sai uma nuvem voando com o vento e de vez em quando cai em algum lugar interessante e pode nascer uma bromélia ali. Tá? Essa que a gente está vendo aqui é uma bromélia tiacanta, que é típica de restinga. Tem dela lá em Pixinguaba. O fruto dela é doce e é comestível também. Eu, quando estive lá, não comi na frente dos alunos para não dar mau exemplo, mas, né, senão o aluno pode sair comendo qualquer coisa aí e dar mau resultado. Né? Eu sempre digo para todos os alunos que me perguntam, né, todo fruto e todo cogumelo é comestível, mas alguns uma vez só, né? Então tem que tomar cuidado. Não sabe, é melhor não comer. Deixa o professor comer na frente, é mais sábio. E aí, relações ecológicas. Ela tem... a minha monografia, né, na pós-graduação que eu fiz em botânica lá na Universidade Federal de Lavras foi com bromélia, pesquisando as espécies que... Deixa eu subir aqui, que desceu demais. As espécies que se relacionam com a família bromeliácea. Então, eu levantei mais de 150 grupos, né, taxa de animais que se relacionam com a bromélia de alguma forma. Usa como território de caça, usa como local de reprodução... Então, esses sapins lá da Amazônia, gênero Dendrobates, eles colocam os ovos dentro das águas das bromélias. Tem algumas pererecas que também colocam ovo dentro da água da bromélia, e o girino ou se alimenta de resto de folha. Tem outras espécies que o girino se alimenta de outros girinos, é predador. E tem outros que a perereca coloca o seu ovo com o girino, depois vem colocar um ovo sem girino, só de proteína, para alimentar o seu filhote. Aqui no Rio de Janeiro, a gente tem uma perereca que
É super dependente da bromélia, chama-se Xenoíla truncata. Ela existe nessa área da Baixada aqui de Jacarepaguá, Barra da Tijuca, Recreio de Bandeirantes, e ela não só na flore... na restinga a gente encontra ela dentro da água da bromélia, como se ela se alimenta do fruto dessas bromélias de restinga. André, Então ela se alimenta do fruto. André, Diga. eu vou te Tá interromper rapidinho. terminando? Não, a gente está te acompanhando super bem. Só vou te interromper para você beber uma água aí, porque você está mandando ver direto, tá muito bom. O pessoal está fazendo pergunta aqui. Aí eu vou trazer umas duas perguntas só para dar um intervalo, para você poder respirar. Pode ser? Fala, manda. Tem Manda ver. duas perguntas aqui. Uma do Félix Hermínio. Perguntando se o abacaxi e o ananás também o abacaxi e o ananás também seria bromélia? Então, o abacaxi é uma espécie de ananás, né, que a gente chama na botânica de ananas. O abacaxi, a espécie do abacaxi é Ananas comosus, que é uma espécie americana, ou seja, quando os portugueses chegaram no Brasil e o Cristóvão Colombo chegou lá na América, o abacaxi ele já era consumido aqui, né? E ele tem uma substância chamada bromelina, que tem capacidade de amaciar carne. A carne mais dura, se você botar bromelina, ela vai ficar macia. E a dica aí para quem às vezes exagera aí numa feijoada, num churrasco, toma suco de abacaxi que é digestivo. Ajuda a digestão. Manda outra. Tem outra aqui também do Félix, Félix Hermínio. O sisal também é uma bromélia? Não, o sisal é de uma outra família, que antigamente era agavácea. Ah, e agora acho que é a Asparagácea, teve essa mudança aí de família, né? Eu já vi livro apresentando o sisal, né? Agave sisalana, tanto como agavassa como Asparagácea. Mas não é bromélia, não. O formato é muito parecido, tá? Inclusive a biologia dele também é semelhante. Ele vive um tempo, depois produz aquele pendão floral, né? Que as flores viram fruto, depois viram plantinhas filhas no próprio pé da mãe, cai pronta para viver, a mãe morre. Muitas bromélias fazem isso, né? Porque a inflorescência sai, né, onde tem o tecido apical do caule, né? Então, quando depois dela florir, ela normalmente aquela parte da moita desaparece, mas geralmente ela já produziu fruto e já produziu brotação lateral. Beleza, André. Obrigado, meu querido. Pode continuar aí, fica à vontade. De vez em quando quando eu surgir aqui na tela é porque tem uma pergunta, pode ser? Pode ser, sempre. Beleza, Me chama então. aí, me chama aí. Pode continuar. Bom, então aqui nessa imagem a gente consegue observar uma bromélia belíssima, que é aqui do Parque Nacional da Serra dos Órgãos, Bilbergia pyramidalis, que é uma das espécies que a gente consegue observar lá. O Parque Nacional da Serra dos Órgãos é um dos lugares belíssimos de se conhecer bromélias, né? Tem cerca de 47 espécies de bromélias lá. E de orquídea também, são mais de 200, né? Então, eu não sou gosto de bromélia, eu gosto de orquídea também, mas a palestra hoje é sobre bromélia, então vamos lá. Aí é possível observar, né? Beija-flores indo beber o néctar. Agora, tem animal que visita a flor da bromélia e não é polinizador, é só pilhador. Então, ele bebe o néctar, mas não poliniza. Como é que sabe disso? É muito simples. Assim que ele visita, você isola a flor com um saco plástico e vê se desenvolve fruto, né? Você acompanha, né, desde a abertura dela até a primeira visita. Aí visitou, você isola ela. Se virar fruto, aquele é o polinizador. Se não virar fruto, então é só pilhador. Vários animais, como ela acumula água, usam a água da bromélia, né, para poder caçar. Então aqui a gente tem um Pitrix lá do Espírito Santo, chamado Geoffroy, que caça, né, pererecas, lagartos, insetos nas águas das bromélias. E como eu falei, tem aqui o mosquito da dengue, que também pode se desenvolver na água da bromélia. Então é necessário, quem resolve ter bromélia que acumula água em casa, porque tem bromélia que não acumula, aí não tem problema, não existe qualquer risco. Mas quem resolve ter bromélia que acumula água em casa, né, tem que tomar cuidado, que é regar a bromélia com a solução de 1 litro d'água para uma colher de sopa de água sanitária. Então aí não vai se desenvolver mosquito da dengue. A fêmea do mosquito, ela é muito exigente quanto ao pH da água. Então se mudar o pH, ela não coloca o ovo, tá? Mas as bromélias, elas no ambiente urbano, elas podem constituir 3% dos focos de mosquito. 3%. Quer dizer, se matar todas as bromélias que existem na cidade, você vai reduzir os focos em 3%. E o mosquito para de colocar na bromélia e vai colocar em todos os outros lugares. O lugar preferencial do mosquito, que hoje não é só da dengue, chikungunya, zika, né, é aqueles pratinhos das plantas.
Depois vem pneu abandonado, garrafa d'água abandonada ao tempo, caixa d'água aberta, né? Assim, qualquer ambiente desse que acumula água. Então, ou seja, as bromélias, elas são uma pequena parte só dos focos, mas podem ser. Para a pessoa que pegar dengue dessa bromélia que saiu o mosquito, a bromélia representa 100% do problema. Então é importante ter cuidado, né? Não pode deixá-la exposta ao tempo sem tomar cuidado. Ou então tem espécie que não acumula água, né? São várias que não acumulam água que também pode ter em casa. Tá? Na restinga, elas têm um papel fundamental. Porque, como todo mundo aí já deve saber, a restinga é um lugar onde tem pouca água disponível. Porque, como o substrato é areia, assim que a água cai na areia, ela penetra e vai para o lençol freático, então não fica disponível para as plantas. Então as bromélias são capazes de acumular água de maneira a disponibilizar milhões de litros de água para os animais das restingas beberem, se reproduzirem, tomarem banho. São várias assim a utilidade, né, para esses animais que estão na restinga. Aqui a gente está vendo essa de restinga, é uma Neuregélia cruenta. É uma das espécies que a gente encontra bastante em restinga e tem esse papel aí de acumular água, serve para esses vários animais aí. Tá? Agora, e aí, relação com as bromélias. Só aqui embaixo nesse slide está mostrando, né, qual é a distribuição dessa perereca chamada Xenoíla truncata, que ela é endêmica, né, aqui do Rio de Janeiro, dessa região que vai desde a Recreio de Bandeirantes, Barra da Tijuca, Restinga da Marambaia, até o sul aí do estado, quase chegando ali na divisa de São Paulo. E ela é muito relacionada com a bromélia, não só porque ela se reproduz na água da bromélia, mas também se alimenta do fruto, que é a parte importantíssima da alimentação dessa Xenoíla truncata, uma perereca que se alimenta de fruto de bromélia. E as relações que as pessoas têm com as André, bromélias? André, Então a gente tem. Sim, antes de passar diga. para as relações, tem mais uma pergunta aqui, pode ser? Fala. Pode, claro. Nossa querida Cristina Galvão está perguntando se todas as bromélias variegata têm esse aspecto causado por vírus. Olha, eu não vou dizer toda porque eu não conheço todas, mas as que eu conheço, geralmente, mutação ou é causada por vírus ou tem substância química que você pode induzir isso na planta. São as duas fontes que eu sei que são possíveis de você conseguir induzir essa variegação. Nessa imagem que eu estou mostrando agora, que mostra o Menescal é uma pessoa muito importante para a música popular brasileira, né? Ele foi aí um dos papas da Bossa Nova, continua desenvolvendo e tocando até hoje, né? E ele é um dos maiores colecionadores de bromélias do mundo, né? Ele tem milhares de plantas na casa dele. Tá? Então aí a gente tem uma que é variegata, né? E saindo da inflorescência aí do meio. Tá? Então ele é um dos que é amante, ele foi da Sociedade Brasileira de Bromélias durante muito tempo, e as relações que as pessoas têm com as bromélias são ou de pesquisa, e aí a gente tem quatro dos maiores pesquisadores de bromélia do mundo, né? Então tem a Andrea Costa, Tânia Wendt, Rafaela Forza e o Gustavo Martinelli, né? E aí eles são especialistas, né, da família Bromeliaceae, tá? Com vários artigos publicados e tal. Tá? E também é muito usado no paisagismo, então aí eu tenho um amigo, período de faculdade, ele é chamado Pedro Naum, que ele produz bromélias aí para o paisagismo e tem inclusive ele está produzindo agora abacaxis, que você tira o gomo do abacaxi e abacaxi ornamental, ele é todo vermelho com a polpa bem amarela. Tá? Então já está desenvolvendo várias variedades aí de abacaxi, de bromélias, né, usados no paisagismo, ornamentação e tal, que é um uso muito, muito grande, né? De bromélia nesses jardins. Tá? Outras relações que a gente tem, uma relação muitíssimo importante, é a da Margaret Mee, que muita gente não sabe, né? Ela é inglesa, veio para o Brasil, se apaixonou pela flora brasileira e fazia esse registro, né, da flora brasileira em pinturas, desenho científico-botânico. Científico por quê? Porque você consegue identificar a espécie pela pintura. Então, a Fundação Margaret Mee tem uma sede aqui no Rio de Janeiro. E ela estimula, né, que as pessoas se desenvolvam nessa arte de pintura científica botânica. Ela percorreu o Brasil inteiro, teve na Amazônia várias vezes, e ela se usava da cheia dos rios. É porque o nível do rio da Amazônia varia cerca de 12 metros, 15 metros. Então ela usava isso para poder chegar próximo da copa das árvores para poder fazer as suas pinturas. E ela faz, inclusive, se vocês olharem embaixo da pintura,
né? Ela coloca muitas vezes detalhes, né, do corte da flor, mostrando os estames, o ovário, né? Isso facilita aí as pessoas, pelos detalhes todos bem pintados, você consegue chegar até na espécie. Além da cicata, é possível chegar na espécie. Tá? Ela foi muito amiga do Burle Marx. Tem um sombral, inclusive, dela lá no sítio Burle Marx. Outra relação é que as bromélias são muito usadas aí, tanto na ornamentação, né, dentro de casa, né, como para ensino de ecologia, ensino de biologia, de botânica, né? Então tem muita gente que faz pesquisa com bromélia. Então essa é uma planta que tem assim muitas possibilidades, né, que você encontra ela em vários ambientes, né, com várias relações ecológicas diferentes. Então é possível explorar isso, né, com as crianças, por exemplo. Está mostrando, né, a professora ali fazendo caminhada ecológica e explicando para as crianças sobre as plantas. Tá? E um que ajudou a gente a conhecer as bromélias, né, é o Roberto Burle Marx, que foi um dos maiores paisagistas do mundo. A formação do Burle Marx é como pintor. Muita gente não sabe disso, não tinha paisagismo quando ele se formou na faculdade. Ele se formou como pintor na Academia de Belas Artes aqui do Rio de Janeiro. E ele veio a conhecer as plantas brasileiras quando ele tinha 18 anos, lá na Alemanha. Ele foi tratado de um problema de vista e na Alemanha descobre as plantas brasileiras, que ele não via aqui nos jardins, que era tudo modelo inglês, francês, com planta estrangeira. Lá que ele vai conhecer as bromélias, as helicônias, as Vitória Red, ele se apaixona, vem para o Brasil, faz a Academia de Belas Artes, se forma como pintor, e ele começou então a fazer uma forma de se expressar, que era fazer pintura, mas usando planta como tinta. E essa forma dele, planta tropical, que nessa época quase ninguém usava. Então ele ficou famoso mundialmente. Tem mais de 2.000 projetos de paisagismo do Burle Marx espalhado pelo mundo. Então tem jardim dele no Japão, tem jardim dele na Flórida, tem jardim dele na Europa, né? Ele é muito mais conhecido, inclusive, fora do Brasil do que dentro do Brasil. Né? O calçadão de Copacabana, que é aquele painel que quando você sobe dos prédios você vê uma pintura de 4 quilômetros, obra do Burle Marx. O paisagismo feito ali no Aterro do Flamengo, também do Burle Marx. Então você tem jardins dele espalhado. Ele foi um dos que apresentou a família bromeliácea para os brasileiros, que a maior parte dos brasileiros não conhecia. E assim então chegou ao final, termina a nosso bate-papo aí com a figura do Burle Marx, que tem um sítio aqui em Barra de Guaratiba que recebe visitação, né? São mais de 3.400 espécies, né, de plantas, e tem uma coleção de bromélia fantástica, que quem gosta de bromélia, é a maior coleção de criptantes do Brasil, está presente lá no sítio dele. A maior parte das pessoas não sabe nem que o sítio existe e nem que é aberta a visitação. Tá? Então é com ele que eu termino aqui o nosso bate-papo e pronto para responder mais perguntas. Excelente, meu querido André. Se você quiser parar de compartilhar, fica à vontade. Tem algumas perguntas sim, Beleza. mas antes de fazer a pergunta, eu queria te parabenizar e eu acho que posso falar em nome de todos as pessoas que estão assistindo aqui, porque a sua palestra realmente foi excelente, uma dinâmica maravilhosa, trouxe para a gente uma quantidade de informações muito grande. A tua tela ainda está apresentando, vai fechar agora. Tá todo mundo aqui realmente curtindo, eu estou acompanhando os comentários, você está de parabéns. Tem uma pergunta aqui. Eu respeitei o tempo, hein? Respeitei o tempo, ó. Isso é verdade. Tá dentro do que a gente estabeleceu, do que a gente combinou, tá certo. Tem uma pergunta aqui do André Caixeté. Mas o pH da água nos copos das bromélias, em virtude da decomposição dos resíduos vegetais, não seria incompatível com o pH para a postura e eclosão dos ovos, do Aedes? Então, na cidade, você teria que fornecer uma quantidade grande de matéria orgânica para poder evitar isso. E como tem o risco da água da chuva, às vezes, dissolver, né, essa matéria orgânica, às vezes, tirar essa matéria orgânica, o excesso de chuva pode tirar a matéria orgânica fora, né, dos copos das folhas, acaba sendo um risco. Muita gente joga, inclusive, borra de café dentro da bromélia, né, para ter mais matéria orgânica entrando na decomposição e se tornar menos propício ao mosquito, o que é válido, mas não é garantido, né? Então, nessas bromélias que estão na cidade, é realmente importante ter esse cuidado. As das florestas, a gente não precisa se preocupar, porque o mosquito Aedes aegypti, ele é urbano, né? Então, o problema é que na cidade, vai depender muito da quantidade de chuva que caiu, se o pH está elevado, baixo o suficiente para evitar a proliferação ou não. Então acaba tendo um risco aí que eu acho que não é bom correr.
Show de bola, André. Eu tenho, antes de passar aqui, deve ter mais perguntas, eu vou olhar daqui a pouco no nosso chat, nosso bate-papo, mas eu tenho uma pergunta para ti em relação aos biomas nacionais. Nós sabemos que as bromélias, né, são bastante encontradas na Mata Atlântica, mas em relação aos outros biomas nacionais, nós temos uma representatividade significativa desse grupo? Como é que eles estão nesse cenário nacional dos biomas? Assim, de todos os biomas, né, os florestais, onde você vai ter maior diversidade, né? Então, Mata Atlântica e Amazônia, você tem maior diversidade de bromélias, né? Agora, os outros você tem representantes, né? Mas não na quantidade que a gente tem, por exemplo, na Mata Atlântica. Então, se você comparar o Cerrado, por exemplo, ou a Caatinga com a Mata Atlântica, não dá para comparar em termos de diversidade de espécies, tá? Mas ela tem os representantes, inclusive, que são endêmicos desses biomas. Então, na Caatinga você vai ter espécies que só tem na Caatinga, no Cerrado é espécies que só tem no Cerrado, né? Por exemplo, tem uma espécie lá da Caatinga que o Burle Marx descobriu, chamado Ortofitum Burle Marx. É da Caatinga, ele esteve andando lá naqueles pontões rochosos, ele descobriu vivendo ali em cima. E é uma que é belíssima, porque a maior parte do ano, uma parte da vida dela, ela é toda cinza, meia prateada, e de repente ela se abre e mostra a inflorescência vermelha com flores brancas no centro. Mas o local assim de. A gente, inclusive, no mundo, tem três centros de distribuição de biodiversidade, que são os Andes, as Guianas e a Mata Atlântica. Ou seja, onde você encontra a maior diversidade de espécies. Muito bom, André. Eu estou dando uma olhada aqui no chat. Obrigado pela resposta esclarecedora. Eu estou dando uma olhada aqui. A Emily, N Lima, falou: conta mais da parede de bromélias. IB, como era? Tinha muitas espécies diferentes? Mas aonde? Onde é que ela está falando? Acho que ela está falando no IB, no Instituto de Biologia. Você começou a Ah, não, falar. lá ele colocou apenas alguns exemplares, só para chamar a atenção mesmo, para pessoas conhecerem as plantas, né? Como eu, por exemplo, que passei dinheiro subindo uma escada e pregando a bromélia na parede, olhei e falei assim: ah, isso não vai viver, não. Aqui não tem terra, não tem nada, vai morrer, com certeza. Segundo Aí ele nossos falou: avós, vamos não ver, vai vai vingar, morrer. não, né? Isso não Não vai vai vingar. vingar, né? E acabou vingando. Aí eu aprendi sobre essa família aí de plantas. E eles têm uma coleção, né? Porque tem a Tânia, que faz pesquisa com bromélia lá na UFRJ, ela tem uma coleção de plantas, mas é voltada para pesquisa, né? Então, muitas vezes você não tem plantas bonitas, ornamentais, né? É mais para conhecimento botânico mesmo. Deixa eu ver aqui se tem mais perguntas. Mas essa parede que ela falou não existe mais, né? Depois que eu voltei lá há muito tempo, não tinha mais a parede. Ah, sim. Show de bola. Eu tô acompanhando aqui, André. Vou ver se tem mais alguma pergunta. O pessoal tá colocando no chat. Eu tô olhando aqui, ó. E você tem bromélias em casa atualmente, André? Tem bromélia, mas não são muitas, não. Porque, embora eu goste muito de planta, minha casa não é grande, né? Então, eu tenho poucas plantas aqui. Mas a minha bromélia é só do mundo. Exatamente. Eu não preciso ter planta em casa só para mim. Ou seja, as minhas são do Jardim Botânico, são minhas, dos Burle Marx são minhas. E ainda tem gente que toma conta. Olha que legal. Que maravilha, né? Tem mais uma pergunta Isso aí, aqui, ó. terra da floresta. Tá aí. Já tá todo mundo ali tomando conta pra ti, né? Você chega, visualiza, faz aquele alô pra elas e volta outro dia. Excelente. Quando eu quero curtir, eu vou lá, estão lá guardados para mim. A gente tem que começar a olhar para as coisas públicas como sendo da gente mesmo. Exatamente, Ou seja, porque para mim, são, ela né? é do Jardim Botânico, não é do Jardim Botânico, ela é minha. Eu, através do imposto, pago para ela existir ali e vou lá curtir sendo que eu quero. Muito Mesma coisa com o bom. Burle Marx. Tem mais uma pergunta aqui do Félix. Félix Hermínio. Ao viajar, eu percebo muito ponto de vendas de bromélias e orquídeas nas estradas. Essa venda clandestina é um fator preocupante? Muito. Foi mais quando não tinha tanto problema com a dengue, mas ainda é um fator grave aí de impacto na família. Muita gente entra na floresta e arranca bromélia, orquídea para vender à beira de estrada. Isso tem gente comprando, tem gente arrancando, né? Então é um problema realmente sério. Por isso eu peço para todo mundo que está ouvindo a gente aí, para nunca comprar planta à beira da estrada, a não ser que tenha produção.
pessoa tem um horto, faz a produção da muda, aí tem um quiosque na beira da estrada, mas aí você percebe rapidamente se a planta é cultivada ou se foi retirada da natureza. As plantas que são cultivadas, as folhas não têm qualquer tipo de pedaço comido ou destruído, não vem no galho, né, que o cara acabou de arrancar da árvore, vende às vezes no próprio galho, não vem, está no vaso, né, então, ou seja, ou no arranjo que foi feito com cuidado. Então é sempre bom você saber se tem a produção. Foi muito boa essa bola levantada aí pelo Félix, né? No sentido de pedir para as pessoas jamais comprar planta à beira da estrada. A não ser que tenha uma produção, a não ser que tenha um trabalho, né? Porque senão, se você está comprando, você está estimulando a pessoa a arrancar a planta. E é assim que as espécies aparecem, né? A gente já teve várias espécies de orquídea belíssimas aqui na Floresta da Tijuca, de bromélia, que desapareceram por causa do excesso de coleta. Beleza, André. Queria te agradecer mais uma vez, meu querido. Já avançamos aí na nossa hora. Vamos deixar aí para esse bate-papo, de repente trazer as orquídeas, né? Para esse novo bate-papo. Aí, ó, uma ideia para a próxima palestra aí. Isso aí. Queria te agradecer mais uma vez. Muito obrigado. E tenho certeza que quem nos acompanhou aí se beneficiou bastante dos conhecimentos que você trouxe. Muito obrigado, André. Tudo de bom. Forte beijo. Eu que agradeço a oportunidade de participar desse projeto exitoso, belíssimo, de divulgação científica. Muito grato, né? Você que organiza aí, toca para frente aí com a ajuda de várias pessoas. Valeu, como quiser, eu tô aí às ordens. Grande abraço aí para todo mundo que está assistindo, ouvindo a gente. Fica bem, meu caro. Juízo aí, se cuida, hein? Cuidado aí com que estão querendo reabrir aí acabar com o isolamento com a curva ascendente. Eu nunca vi isso, é só no Brasil. Só aqui. Tudo de bom, André. Aí se começar a morrer mais, eles trancam de novo. Isso aí, é só aqui. Obrigado, Alencar. Fica obrigado na paz, você, cara. Querido. Valeu, hein? Tudo de bom. Valeu. Forte abraço. Pra ti também. Saindo em 3, 2, 1. Então é isso, pessoal. Encerramos aí mais um encontro com o nosso querido professor André Micaldas, meu colega de trabalho, e espero que vocês tenham aproveitado. Eu estou acompanhando aqui no chat, várias pessoas aproveitaram bem essa palestra. E já deixo o convite para vocês para a próxima palestra do Café Consciência Biouva. Gente, um forte abraço a todos, beijo, até a próxima.